51 quilos. Isso aí dá 51 quilos. Aí pra vocês verem aí, tudo no ponto aí. Vai pra onde esse atum? Pra Bahia. Vai pra Bahia, é? Beleza. Olá pessoal, César Teles, Viagem 1, esse é o nome do canal. Sejam sempre bem-vindos, meu povo. Sejam sempre bem-vindos no canal. Hoje vou mostrar para vocês Porto dos Barcos, né? Que fica aqui, uma localidadezinha, né? De Itarema. Aqui é onde eles trazem o pescado do mar, né? De alto mar. E é isso aí, eu vim mostrar aqui para vocês, acompanha o vídeo aí até o final para vocês verem aí, né, como que é essa localidadezinha aqui, Porto dos Barcos. Vamos lá, vamos lá. A gente já tá aqui próximo, né, estamos chegando aqui nessa localidadezinha aqui, que já é no porto, né, Porto dos Barcos. Eu creio que nós estamos pertinho já. Aqui eu vou já saber direitinho como é o nome, é Porto dos Barcos. Agora tem que ver aqui o nome, é isso mesmo, tá aí, é o nome da localidade, que é Porto aí, ó, tá aí o nomezinho aí, ó, Porto dos Barcos, ó. Aí, ó, nomezinho aí. E aí a gente vai pra beira da praia agora pra ver como funciona, né? Aqui tem uma pedra, uma estradazinha pra cá. Olha a igrejinha. A igrejinha aqui, como é bonitinha. Agora vamos sentido aqui a praia, né? Vamos ver se eu tô acertando aqui o caminho. Olha só para você ver os barcos, né? Muito legal aqui, ó. Os barcos muito grandes. Os barcos gigantescos aqui, ó. Só que maravilha. Aqui é a parte mesmo central mesmo, né? E aqui, ó, é à noite, né? Ou então quando a maré tá cheia, né, no seu horário, ou à noite, ou às vezes de dia, aí os barcos ficam bem alto aqui, né, mas a maré tá baixa. Só que maravilha, né? Olha só ali, ó, ali é onde talvez receba o pescado, né, Braga Pescado. Supermercado logo aqui na frente, não, supermercado aqui na frente.
Vamos subir mais em cima para ver aqui, né? Desci mais um pouco aqui, ó. Aí você vê aqui, o mangue fica aí do outro lado, né? O mangue já fica aí. Que o pessoal ali, ó, constrói os barcos aqui mesmo. Olha lá para você ver, ó. Só o esqueleto aí do barco, eles constroem aqui dentro. Legal, né? Aqui do outro lado é tudo é mangue, né? É, do outro lado é só mangue, até o mar. Beleza. O mar fica perto daqui? 12 quilômetros. 2 a 3 quilômetros, tá lá. Tem que ir por ali? É, tem que ir lá e já sair pra lá, não dá pra ver não. Beleza. Tava perguntando aqui o rapaz, né? Se fica perto do mar. Tem peixe ali, ó. Tem outro trapiche ali debaixo, tá descarregando lá. Então, por onde é que a gente vai por lá? Vai estar falando aí sobre o descarrego de peixe. Tô mostrando aqui. Olha outro esqueletão aí, ó. Que é uma fábrica bem grande de gelo, né? Que ele falou. Olha aí que maravilha aí. Muito legal aqui, viu? Tipo quilometragem, é? Não, 12 graus de frio, né? Ah, então os homens vão longe, viu? Longe, passa 4 dias só navegando direto. Uhum. Como é o teu nome? Olavo. Como? Olavo. Olavo. O Olavo aí tá me falando. Tu é pescador também, Olavo? Não, só nos barcos aí, né? Só nos barcos, né? O Olavo aí ele fica por aqui, né? Ele cuida aí dos barcos. E aí ele tá falando aqui, né? Que eles vão num lugar tão longe que é frio, né? Muito frio. Olha aí os barcão grandes aí. Tá, dá certo aí, ver aí os... Ele tá me trazendo pra cá pra ver aqui a descarga dos peixes, né? Maravilha. Descarregando aqui. Aí pra você ver, ó, os caminhões vêm buscar aqui, ó. Um porto. Você vê aqui o atum. Peixe bonito e o modelo também. Esse peixão aí. Deixa eu virar aqui pra mostrar aqui. Ah, estão tudo no gelo aí. Tem atum de quantos quilos aí? Atum. Aí tem todos os tamanhos. 70, 60, 25, 25, 24, 2. Então aí muito peixe, viu? Olha aqui, fica. Muito gelo. Toma aí desse atum aí. Beleza. Olha aí o peso. Dá o que aí? Quantos quilos pesa um atum desse aí? Deu 51 quilos? Isso aí dá 51 quilos. Aí o pessoal tudo reunido aí, né? Os pescadores. Aí pra vocês verem aí, tudo no ponto aí. Vai pra onde esse atum? Pra Bahia. Vai pra Bahia, é? Beleza. Aqui descarrega pra todo canto, né? É pra Bahia, pra São Paulo, pro Rio. Aí deu 51 quilos, né? Esse bicho aí. Beleza. Bonita aí, viu? Pesca aí do atum. Aqui eles estão descarregando ainda, né? Tem muito peixe ainda para descarregar, não tem? Deixa eu ver aqui. Olha só aqui. E tem atum de vários tamanhos, né? Olha o tamanho desse. Pessoa. Aí aqui o rapaz limpa, né? Pra poder colocar lá onde eu mostrei, nesses caminhões aí. Olha, tiro de lá, ó. Tiro peixe de lá, ó. Aí, pega o peixe aqui.
Barcozão vem de muito longe aí. É, você vê que eles descarregam aqui os peixes, né? Vem de alto mar. Esses peixes estão vindo de onde? Essa embarcação? Como é? Essa embarcação tá vindo da onde? Mar. É, assim. É, aqueles vão até a costa quase africana, não vão? Isso mesmo. Pronto. Beleza. É isso aí, né? É, mostrando aqui aonde eles tiram os peixes, né? Aqui os peixes vêm aqui pro porto, que vai para todo lugar, que nem segundo aqui informação do rapaz que trabalha aqui. Aqui vai para São Paulo, vai para todo canto, né? Os peixes vêm de alto mar. Aqui eu tô em meio do mangue também, vou mostrar já esse mangue aqui para vocês. Aqui é rico em natureza, né? Aqui portos, né? Itarema. Maravilha. É bom, fez bem conhecer, né? As pessoas vêm de vários lugares buscar peixe aqui. Vou mostrar aqui o mangue aqui para vocês verem. Olha só o mangue aí. Aqui fica do lado do mangue, muito caranguejo aqui, ó. Negócio que não dá para ver agora, que os caranguejos estão enfurnados aí. Mas isso aqui tudo é mangue. É, tá aí os caminhões, né? Onde eu tava mostrando os peixes. Vem comprador de todo canto aqui, todo lugar. Né? Você vê aí. Que maravilha, né? Tô em outro ângulo aqui, né? Mostrando aqui para vocês aí os barcos muito grandes. É. Todo porto aqui, muito legal. Fico surpreso, né? Assim, com toda coisa legal, né? Que a gente conhece pela primeira vez, a gente fica assim, surpreso, né? A gente tá subindo. Até em outra areazinha aqui, né? Tá subindo aqui. Tem outra areazinha porque aqui é bem grande, né? Tem muitos barcos. E a gente vai ver se encontra mais novidade, né? Eu desci aqui pra mostrar melhor, certo? Tô vindo mais aqui. E vou virar aqui, vocês verem aqui o tamanho dessa estátua aqui de Cristo, né? Olha aí. Olha o tamanho aqui dessa estátua. Ó. Então, eu vim de lá, ó.
vim da parte ali de baixo, né? Aí eu tô filmando aqui essa área de cima, né? E aqui vai longe, viu? A gente vai até mais em cima um pouco, pra ir até no final. Olha lá os botes lá. Pois os botes entram por aqui e entram também naquela parte de baixo. É muito legal aqui, viu? Porto dos Barcos de Itarema. Que maravilha, olha lá, chegando. Aqui a todo momento aqui, ó, chega pescadores, ó. É de bote grande, é barco pequeno. Só que os grandes só entram aqui quando a maré tá alta, certo? Aí, ó, os piques chegando, mais barco pequeno aí. Eu me impressionei mesmo. Com essa área de pesqueira, né? Que eu nunca andei assim numa área pesqueira que nem essa. E gostei demais, não sabia que era assim, pensei que era menor. Mas tá aí. Vamos na outra partezinha, vamos até no finalzinho ali pra ver como que é. Mais aqui pra cima. Pra mostrar mais coisa ainda. Essa praça aqui do lado. Que aqui é assim, é como é a primeira vez, né? Que eu tô vindo aqui nessa área. Aí eu. É surpreendente, né? Eu ando, quando penso que tem acabado é o lugar, aí tem mais pra frente, sempre tem mais pra frente. É. Mas tá aí. Nós já estamos aqui já no finalzinho. É, vou ver até onde dá pra nós ir aqui. Eu acho que é até aqui mesmo. Eu acho que é até aqui mesmo. Olha só essas casinhas aqui, como é legal. Ó. Tá vendo aí? Que legal isso aqui. Parece casa, né? Coisa enfeitada. Tava mostrando, né? Olha só, eu pensei que era casa isso aqui, mas não é. Isso aqui é muro. São muros enfeitados, ó. É como se fosse casa, né? Olha só que maravilha. Mais um charme aí, né? Ó, eu pensei que era casa, mas não é. Olha só que legal isso aqui, rapaz. Isso aqui é um muro feito nos formatos de casa, ó. Pois é, então aqui é a parte que mais alta que eu vim, né? É, tem mais pra frente um pouco, mas eu já mostrei a parte principal, né? E tá aí. Os barcos, eles entram por aqui, ó. Aqui é o canal. Aqui é um canal, né? Arrodeado de mangue, a praia fica mais na frente. E tá aí os pescados, né? Os barcos pesqueiros. Maravilha. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Desse vídeo, nesse lugar incrível, maravilhoso, né? E Porto do Barcos, que fica aqui em Itarema. E peço a vocês aí que se inscreva no canal se não for inscrito, que dê um like, compartilhe esse vídeo, dê uma força para que sempre vocês me incentivam, né? Para que eu sempre venha fazer vídeos legais como esse, né? São muitos vídeos legais aí, muitos lugares, né, que tem por vir. Esse daqui, que nem os outros, né? Cada um diferente, eu fiquei encantado. Pois valeu e até o próximo vídeo. Fica aí com as imagens.